Start twerking like Molly. Twerking like Molly. E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Castela. E seja bem-vindo aí a mais um box, ou seja, uma apresentação aí da minha memória, que eu adquiri agora há pouco tempo, que é a Corsair Vigência de 8GB, DDR3. Ela é 1600 MHz. Tá aí uma memória game aí de alta performance, muito boa. Quem conhece aí sabe que o produto é bom. Olha aí a estética dela aí, o dissipador é muito bonito. Ele é muito fino, galera. Olha aí as especificações aqui atrás. 8GB. Muito bom. Não tenho o que falar muito dela. Então esse vídeo vai ficando por aqui. Essa apresentação é da minha memória. Você que gostou aí, deixe sua avaliação. Compartilhe o vídeo aí para me ajudar na divulgação. Você não é assinante do canal, assina o canal. Muito obrigado por assistir. E até mais.